Yo, minasan, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Kurotoshiro. Eu me chamo Kurosaki. Logo de início eu vou pedindo pra vocês que, se gostarem dos conteúdos dos vídeos que eu tô trazendo aqui no canal, das dicas, se vocês tiverem sugestões sobre de novos vídeos, podem deixar aí nos comentários aqui embaixo, que eu vou estar lendo todos os comentários, dando uma atenção especial a cada um de vocês. Enfim, pessoal, no vídeo de hoje foi uma sugestão que me deram lá na live, né? Pra quem não sabe, eu faço live lá na Twitch. O nome do canal, né, Kurosaki _ Kirion. Então, mesmo símbolo aqui do canal, né? As duas carpas. Bom, pra quem tá vendo aqui, esses daqui são alguns das aulas, né? Algumas das informações que eu passo lá no canal, das aulas aqui. Especialmente nos últimos dias eu tava fazendo aqui vários sketches de cabeça diferente, em posições diferentes, com penteadas diferentes. E tava tendo um papo ali muito legal, uma troca de informação muito legal lá com o pessoal. Então, se você caiu aqui nesse vídeo e tá procurando melhorar os seus traços, ou dicas de pintura, ou quer pedir alguma dica, ou até mesmo se juntar conosco lá na live, sinta-se convidado. Eu faço live todos os dias, entre as 10 às 10h30, e a gente costuma encerrar ali por quando tá com mais ou menos 2 horas de live, ou até mais, né, dependendo do dia. Bom, pessoal, enfim, a sugestão de vídeo de hoje é relacionada aos materiais que eu uso para desenhar. Eu vou começar aqui com alguns materiais que eu já utilizo de longa data, né, e alguns que eu não utilizo tanto assim, que atualmente eu tô utilizando mais. Vou começar com o mais óbvio, que é logicamente aqui o papel, né, e esse papel, justamente, eu juntei um dinheiro extra aí, né, pra tá comprando logo bastante papel, pra eu passar pelo menos aí um bom tempo sem comprar. E o papel que eu tô utilizando aí de alguns tempos atrás, foi do primeiro papel que eu comprei, né, da primeira resma que eu comprei, que eu faço daqui, ó, de 500 folhas. Eu comprei esse daqui porque, como eu tô, o meu intuito é treinar, ou até mesmo fazer alguns mangás, alguns testes de arte, de cenário, de personagem, então esse papel aqui ele me cairia muito bem, porque daria pra eu treinar e também fazer algumas obras ali que eu quisesse ali, uma pintura ali um pouco mais detalhada, alguns detalhes. O outro item que eu tenho aqui, eu já tenho ele há mais de 5 anos, só que eu vim utilizando as folhas dele ultimamente, mais recentemente, né, que foi isso aqui, ó, é o papel Canson, e vem basicamente com 20 folhas. A gramatura dele tá aqui, né, ele é um pouquinho mais grosso aqui, eu tenho que ter um pouquinho mais de cuidado com ele, né, na hora que eu tô pintando. Tô evoluindo muito bem na questão da pintura com ele. Ah, eu tenho uma régua também que eu comprei há algum tempo, também, já faz uns 4, 5 anos, eu sempre utilizo ela, é uma régua de 40 centímetros, eu não comprei a de 30, porque a de 30 ela fica um pouco menor não, ela fica com as bordas, quase fazendo a curva aqui assim nos cantos, né, das folhas, e já que essa daqui eu não tenho tanta dificuldade assim, eu já venho passando direto assim, como ela é maior do que a folha, geralmente passa, e eu não tenho tanta dificuldade assim. O próximo item que eu tenho aqui é justamente as minhas companheiras de longa data, e as que me acompanham em live também, diariamente, que são as lapiseiras 09, que eu utilizo geralmente para dar exemplos pro pessoal, e a 05, a 03, né, que eu utilizo para fazer esses sketches aqui, ó, que eu gosto mais de trabalhar com a 03, foi difícil no começo, mas depois a gente vai pegando o jeito aí de como trabalhar com a lapiseira 03. Eu recomendo bastante vocês, assim que tiverem condições de comprar essas aqui 03. Investimento, não pode dizer que é tão barato, né, investimento ali ok, mas vai valer muito a pena vocês comprarem a 03. Se você achar a 03 muito fina, compra a 05 primeiro e depois passa pra 03, que foi assim que eu fiz, né, eu comprei a 05, passei mais ou menos um ano com a 05, quando eu peguei ali o jeito de trabalhar com a lapiseira 05, eu comprei a 03. A 03 ela me proporcionou isso com maior facilidade. Inclusive, eu utilizo ela bastante em live. Vocês podem olhar aqui pelos exemplos, né? Todos os exemplos aqui praticamente foram feitos com a 03. Com exceção desse daqui de cima, que eu utilizei a 09 porque ela tem uma ponta mais grossa. E aí, o pessoal precisa olhar na live aí os exemplos. A outra coisa que eu tenho pra mostrar pra vocês é referente à borracha, né? Essa aqui é uma borracha comum da Faber Castell, que vem naquele kit que vem dois lápis, uma borracha dessa aqui e vem um apontador. Vou mostrar aqui também esse apontador aqui. O apontador é muito bom, da Faber Castell. Foi um kit também que não custou caro. Ele foi bem barato, na verdade. Acho que foi menos de 5 reais o kit. E vocês conseguem encontrar em nos supermercados da região de vocês, pelo menos eu acho, né? Aqui eu consigo encontrar com bastante facilidade. A outra coisa que eu tenho pra mostrar pra vocês, na verdade, é uma junção de alguns lápis de cores. Eu comprei, assim que possível,
alguns anos atrás, juntei um dinheiro e consegui aí comprar os lápis de cores da Faber-Castell de 48 cores. Então, várias variações aqui dos lápis. Eu comprei o de 48 cores porque ele teria um lápis que eu utilizaria bastante, que seria o Areia. Esse aqui, esse lápis aqui, ele é bem interessante. A gente tá utilizando ele nas pinturas, principalmente quando eu vou começar a pintar a pele. Não que ele seja um padrão, mas eu utilizei bastante. Vocês conseguem ver o reflexo dessa utilização nele aí, ó. O laranja também eu utilizo bastante, laranja claro. E eu comprei de 48 cores justamente por isso, pela variação. Eu teria 3 variações de laranja, 3 variações de vermelho, mais ou menos uma quarta ali. Só que não puxa assim tanto pro vermelho, parece mais uma mistura ali de violeta. Também tem umas variações do marrom. Eu vou mostrar todos eles aqui, ó. Eles estão aqui do lado. Quer dizer, eu pelo menos que sobrar. São misturas de 2 caixas de lápis de cor de 48 cores, metade, né? Porque a outra metade, na primeira metade da primeira caixa, elas acabaram muito rápido. Eu sei que aqui não deve ter 48 porque o resto está ali guardado, mas eu tenho as 48 cores, gente. A outra coisa que eu tenho para mostrar para você é justamente uma canetinha aqui, que ela é uma caneta nanquim também, né? Ela dá uma pete, ela não foi tão cara também. O número dela aqui, se eu não me engano, 04. Isso, 04. A numeração dela é 04. Aqui tinha umas escrituras aqui, mas já desapareceu. Ela tem uma ponta aqui bem fininha também. Ela não é tão cara assim. Na verdade, ela é bem barata, né? Você consegue encontrar ela por um preço aí bem camarada mesmo. A outra coisa que eu tenho pra mostrar pra vocês também, essa caneta corretiva aqui da Bic. Eu utilizei bem pouco ela, né? Agora eu queria utilizar ela mais recentemente, só que infelizmente ela venceu e eu tenho que comprar outra, né? Ela venceu já em 2017. Vou fazer aí 2 anos que ela venceu. Já fiz 2 anos que ela venceu, né? E eu vou comprar outra aí, talvez na outra semana, mais ou menos. Uma coisa que eu faço geralmente também quando eu compro a caixa de lápis de cor de 48 cores, um problema que eu tenho é que o meu preto, ele sempre acaba primeiro. O preto e o branco. Aí o que eu faço? Eu compro geralmente a caixa de lápis de cor da Faber-Castell de 12 cores. Pelo menos o preto ela me dá, né? O preto aqui. Ela vai me dar esse preto aqui. E na de 36, eu compro a de 36 geralmente pra vir o branco, né? Na de 36 aqui, ela vem geralmente com o branco. Outra coisa que eu tenho pra mostrar pra vocês, que eu também vou passar a utilizar mais nos meus desenhos, que eu utilizei bem no começo, mas hoje em dia eu já não utilizo tanto assim, são essas canetinhas aqui, ó. São as Pigma Micro da Sakura, a marca Sakura. Eu comprei essas canetinhas aqui no AliExpress. Vocês podem ver aqui que elas têm a numeração delas tudinho, ó. 01, 02, 08, 05, 005, 1.0, 03, a 04 e tem a brush aqui. A brush aqui tem uma ponta mais grossa, ó. Ela tem umas pontas diferenciadas aqui, ó. Isso aqui parece meio que um pincel, né? Essas canetinhas aqui elas ainda funcionam, apesar de eu ter elas a... Eu tenho acho que 4 ou 5 anos também. Eu tenho elas, mas ainda funcionam perfeitamente. E é isso, gente. Do mais, eu acho que é o material que eu tenho pra mostrar pra vocês. São esses materiais que eu mais utilizo. Eu poderia mostrar minha mesa, só que a mesa eu não tô utilizando agora no momento. Bom, vou ficando por aqui, gente. Obrigado pela companhia de vocês aí. Obrigado por acompanhar o vídeo até aqui. Recomendo que vocês comprem no AliExpress, mas tenham cuidado lá, né? Então, sempre verifiquem quantas unidades esse vendedor vendeu lá no AliExpress antes de comprar. Sempre verifiquem os comentários de quem comprou, para ver se vale realmente a pena o investimento. E para depois vocês cogitarem comprar. Se não tiverem muita confiança assim para comprar, sempre comece com uma coisa pequena. Ah, pegue algo ali de 5 reais, mais ou menos. E depois vocês vão aumentando o valor do produto que vocês estão comprando, até vocês sentirem confiança suficiente para comprar no AliExpress. Então é isso, gente. Obrigado aí mais uma vez. Se quiserem compartilhar com seus amigos, quiserem chamar seus amigos para live, seus amigos que têm dificuldade para desenhar ou queiram melhorar alguma coisa no desenho e não conseguem aí melhorar, né, por algum motivo, chama ele para lá, na convivência com os artistas que aparecem lá, né? Ele não descobre aí uma nova vocação ali, porque lá aparece todo quanto é tipo de gente. A gente aparece gente que sabe desenhar no papel, até gente que faz arte digital, até gente mesmo que apenas cria histórias. Aparece todo tipo de artista, né? E todos são bem-vindos lá. Então é isso, gente. Eu acho que eu já falei demais. Se eu continuar falando aqui, eu não vou parar nunca. Tô no próximo vídeo aí, trazendo aí mais dicas aí sobre personagens, sobre cabeças, sobre alguns tutoriais simples, e eu acho que vai fazer diferença pra vocês. Valeu, falou, até a próxima aí.
Sayonara.